Fala galera, mais uma caçadinha aí. O grupo tá aqui na corrente. O gancho levantou um bicho aqui. Vamos pra frente pra ver o que é, cara. Logo na chegada. Vem embora. Soltar a bicha pra ver. Aí galera, soltei Duque. Agora vamos ver o que vai dar aí. Vai comer um bicho aí. Não sei o que é. Sticks. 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 Sticks.